O diálogo parece ser comum entre um suposto cliente e a atendente de uma sorveteria. Ele sai para ver a movimentação lá fora e volta pedindo que ela calcule os produtos para levar. Ali, anuncia o assalto. Esse crime aconteceu no último domingo, nesta sorveteria localizada em Jacaraípe, na Serra. Abalada, a vítima preferiu não gravar conosco, mas contou que o assaltante era jovem e demonstrou estar armado. Ele levou o celular dela e o dinheiro do caixa. Sem gravar a entrevista, a proprietária nos informou o problema que tem sido com a falta de segurança na região. Isso porque essa sorveteria foi inaugurada há cerca de um ano e nesse período ela já sofreu com vários episódios. O primeiro foi dias depois da inauguração, um arrombamento aconteceu aqui no local em que furtaram algumas coisas. Depois, um assalto a uma outra funcionária, levaram dinheiro do caixa. E agora, mais esse caso. Fica difícil trabalhar assim. A grade funcionando como um portão fechado. O atendimento é feito pelas frestas. O comerciante sabe que isso acaba repelindo a clientela. Mas entre funcionar de portas abertas e ser assaltado e ter um pouco mais de segurança com menos faturamento, o jeito está sendo esse. O caso foi registrado na delegacia e está sendo investigado.